俺はお前を本当の弟のように思ってるんだ。こうしてお前の世話ができることが嬉しいのさ。お前も俺を兄だと思って何でも頼ってほしい。Para proteger a todos, para proteger a todos, tentei fazer o possível, tentei fazer o possível, e pelo bem do meu povo, e pelo bem do meu povo, esse foi meu sacrifício, esse foi meu sacrifício. Na minha infância eu entendi que guerra só gerava dor, e todo esse sofrimento traumatizou minha mente. Eu sentia a todo instante o desespero e o terror. Eu já cansei de ver corpos espalhados na minha frente. Um ataque na minha vila gerou a desconfiança, o tiras injustiçados, culpados pela matança. O medo trouxe a revolta, criando um golpe de estado. Perante essa decisão, forçada a escolher um lado, eu não quero escolher um lado pra ter que lutar de novo. Isso não vai levar a nada, ninguém vencerá esse jogo. Só precisamos de tempo, deve haver outra saída, encontrar um meio termo entre a vila e os Uchihas. E eu entendo, está tudo em nossas mãos. Nós iremos conseguir ainda, não é tarde demais. Uma coisa eu aprendi e levo em meu coração. Só quem viu o terror da guerra sabe o valor da paz. Eu vou proteger cada criança e família. Estou disposto em sacrificar minha vida pela honra do meu clã e pela paz na minha vila. Renuncio o meu orgulho e sacrifico minha vida. Eu vou preservar a honra do clã Uchiha. Estou de acordo em manter a paz na vila, seja através da luz ou mesmo na escuridão. Manter a paz em Konoha, essa é minha missão. Eu te conheço há muito tempo, tem algo te incomodando. Eu tentei, mas no final só pude atrasar o plano. A vontade dos Uchihas é maior do que eu pensei. Me desculpa, mas eu acho que dessa vez eu falhei. As coisas estão difíceis e eu não sei o que fazer. Essa expressão em seu rosto não combina com você. Talvez você esteja certo, afinal. Não se preocupe, sei que tudo vai dar certo no final. Ver Itachi com o irmão foi o que me fez entender. Laços que foram formados não deixaram se romper. Não posso aceitar isso, te ver num triste caminho. Esse peso no seu ombro não vai carregar sozinho. Tentativas de um apelo para achar a solução. De um jeito ou de outro, tudo vai se resolver. Vou impedir essa guerra pelo bem da minha nação. Mesmo que eu sacrifique tudo, a paz vai prevalecer. Eu vou proteger cada criança e família. Estou disposto a sacrificar minha vida pela honra do meu clã e pela paz na minha vila. Renuncio o meu orgulho e sacrifico minha vida. Eu vou preservar a honra do clã Uchiha. Estou de acordo em manter a paz na vila, seja através da luz ou mesmo na escuridão. Manter a paz em Konoha, essa é minha missão. Se a guerra acontecer, outras vilas entrarão. O sangue vai aumentar e tudo será em vão. Eu queria poder lutar do seu lado, meu irmão, mas chegou o meu momento, aqui acaba a minha missão. Você não pode fazer isso, deve haver outra saída. Não sei se tenho essa força pra proteger nossa vila. Lembra que ser pessimista não combina com você. Não esqueça o que eu te disse, tudo vai se resolver. Somente meu melhor amigo, eu confio essa missão. Honre o nome dos Uchihas e proteja toda a folha. Eu te prometo seguir todos os seus passos, meu irmão. Diante de tudo que passamos, vou manter sua escolha. Eu sei bem que no fundo você sabe o que fazer. Terá um caminho longo marcado de solidão. Adeus meu melhor amigo, deixo o resto com você. Então deixe tudo comigo e descanse em paz, meu irmão. Junto, eu vou preservar a honra do clã Uchiha. Estou de acordo em manter a paz na vila, seja através da luz ou mesmo na escuridão. Manter a paz em Konoha, essa é minha missão. Falha, explosivo, bombardeio, o terrorista Deidara. É o que me faz sentir vivo, vivo me sentindo morto. Em prol de um objetivo, modificando meu corpo. A marionete humana, o terrorista faz parte. Com sua morte proporciono e alimento minha arte.